Salmos do Prisioneiro Produced by Pedro Saborano. Para comentários a transcrição visite http://pt-scriba.blogspot.com/, produzido a partir das imagens de obras em domínio público, disponibilizadas pela BBRIA, Biblioteca Digital dos Municípios da Ria, Jaime de Magalhães Lima. Salmos do Prisioneiro, Coimbra. F. França Amado, editor. Salmos do Prisioneiro, composto e impresso na tipografia F. França Amado, Rua Ferreira Borges, 115 Coimbra. Jaime de Magalhães Lima. Salmos do Prisioneiro, Coimbra. F. França Amado, editor. 1915 mentiu-me a liberdade, foi blasfêmia. Foi engano, foi ilusão, e atraiçoou-me, atraiçoando a fé que me dá a vida. Vou levado de rastos neste mundo, guerreiro que nasci para ser vencido. Se movo o braço para combater por sonhos arrojados que o levantam, logo o sujeitam e mo fazem escravo às prisões de que em vão tento livrar-me. Prisões de amor, abençoado cárcere, onde sofre e se alegra o coração, onde se humilha preço a toda a terra e onde se exalta erguido a céus eternos e ao Deus que rege a terra e rege os céus. A piedade, a dor, remorso e fé, perdão, esperança, a esmola e a contrição, e a ilusão e a mágoa e o desengano, tremores da consciência que duvida, as lágrimas de afecto e aquelas outras, candentes e de fogo, em que o erro chorou arrependido, e o silêncio, que eu teme, que eu amei e que busquei para todo me entregar ao seu poder, e a mudez que diz mais que a voz mais alta, e a sedução da morte, quanto anseio a minha alma pressentiu, e quanta formosura nos afaga e quanta sombra nos aterra e prostra, a água clara do regato límpido, a luz do dia, a verdura do prado, e toda a austeridade da montanha, severa, grande e rude, imperturbável, e o inflamado terror da tempestade, e o mar e as suas ondas tormentosas, e os pomos recendentes de perfume, a rosa, e a criança, e os olhos que fascinam, e a graça que encarnou na juventude, e a nobreza que é a graça de velhice venceram-me, prenderam-me. E sempre que me ergui para libertar-me, sempre escravo caí do seu encanto, e no meu peito ouvi salmos de amor, louvando os ferros que o apertavam e louvando o Senhor que lhes mandava, e o meu peito os cantou e repetiu, sorrindo à sorte que o rendeu cativo. E da lívida tormenta, que em nuvens repassadas do seu luto turva o dia amoroso de setembro, cai sobre a terra a chuva maternal a dar seu leite às seivas minguadas e a dar aos pomos túmidos a unção de um derradeiro e salutar frescor. Realça na levada ervas e espumas, redobra no açude o seu cantar, banha em cristal a rama dos carvalhos, a veiga reverdece, e o pinheiral, que além sofria a sede entre os penhascos donde, heroico, brotou a desmentir-lhe sua infecunda aspereza abandonada, serenamente bebe o refrigério, como sofreu sereno a crueldade da ardência do estio prolongado, seus ramos apontados às estrelas, quer padeça tormentos, que se exalte em bens das suas horas mais felizes por certo vendo o amor que nós não vemos, mas que em suas esmolas nós sentimos, na sombra, na fogueira e na choupana, no tecto dos casais e sobre as águas,
salvando do naufrágio os desvairados filhos de cobiça. Ao longe, o traço agudo das montanhas cortando a seu capricho os horizontes, seus píncaros audazes e a profundeza das suas largas sombras misteriosas, e as ermidas onde vivem, guardadas da corrupção do mundo e da mentira, a fé e a singeleza, e os castelos onde em ruínas penam as vaidades e as ilusões do orgulho e fortaleza, todos dos nossos olhos se perderam na confusão das nuvens insondáveis, todos por sorte igual já se ocultaram na plácida cinza umedecida que brandamente os cobre em seu repouso. Depois, dissipada a tormenta, veloz em seus eras transpondo os montes, um silêncio velado lhe sucede, e no cair da tarde, magoada de sombra e de mudez, ressurgem as ermidas e castelos, as montanhas e os ceras mais erguidos, casais, verduras, ervas e florestas, renascidos para a vida e formosura na benção baptismal de águas lustrais. Mas agora, por toda a vastidão da serrania, docemente vagueiam sonhos de candidez. Beijando o chão, pousou ali a alvura de nuvens desprendidas da procela, como se os céus quisessem ser humildes, mandando à terra anjos de pureza e bondade e caridade, a cobrir-lhe a aspereza mísera e cruel, seus cardos e os espinhos mais agudos, e o nosso desamor, nossa traição àquele eterno Pai que nos criou, mais negra e mais cruel que a avareza da terra a mais ingrata. E a minha alma prendeu-se nessas nuvens, com elas rastejou meu coração, esmulando dos céus que o redimissem naquela alvura em que remiram os montes e os cardos e os espinhos mais agudos. Segunda, quando a saudade me repete as horas de infância e candidez, há longos anos já contadas e passadas, e sempre tão presentes, renovadas na obsessão de sonhos procurando um reino de pureza onde não chegue o desengano amargo deste mundo que nos perturba a fé e o pensamento, renascem aos meus olhos claramente quantas sombras então me protegiam. Quantas árvores então foram afago do despertar das minhas ilusões e das alegrias em que me sorriam. Todas as vejo e todas me repetem a sua formosura e o seu encanto, tais quais nessa alvorada me encontraram, amando-as com um amor que só cresceu, intemerato, isento, incorruptível, sofrendo várias sortes sem mudança, a sorte mais contrária e a mais benigna. Em todos os meus passos me seguiu, foi amparo na dor e acompanhou-me no mais rude trabalho, e no repouso, e na alegria de descuidados dias de ventura. Aquelas mesmas árvores que amei e o acaso funesto destruiu para consumarem um heroico holocausto de bondade, essas mesmas eu vejo na lembrança, serenas e viçosas como as vi quando o meu coração as descobriu. Lá ao fundo da encosta, onde a floresta acaba e vem o prado, ainda vejo, do alto do casal que me agasalhava, toda a espessura do pinheiro manso, a marcar o extremo do valado, cerada e firme, quase insensível ao vento tormentoso dos invernos, e tão estreitamente unida e igual que pareciam tomadas de amizade as restes apertadas para viverem seu diferente viver em uma só vida, a cumprirem fielmente um juramento, para afrontarem juntas o rigor e para juntas se erguerem em exaltação comunidade mística de afeto, religioso coro de louvor, a entoarem seus hinos recitados, em severa harmonia, por um só breviário. E à tarde, quando o sol decaía e as formas se afundavam no crepúsculo, e de manhã,
quando rompia a luz além dos montes e a custo ia acordando o salgueiral, a várzea e as amieiras, e ainda quando ela em nuvens se perdia e melancolicamente transformava em palidez e sombra o meio-dia, sempre dos ramos do pinheiro vinha uma emanação doirada resplendente, como se o sol ali pousasse sempre, jamais o abandonasse à escuridão, e o defendesse, para que por sua vez a árvore nos desse, perpetuamente, aquela mesma luz que o sol lhe dava e nunca se apagava nos seus ramos. A pobreza dos homens há muito arrancou já daquela terra, que esplendidamente engrandecia, o pinheiro robusto a cuja sombra a minha mocidade, cativada de todo o seu poder e majestade, muitas vezes pediu que lhe dissesse o segredo da sua aspiração e o mistério da sua formosura. Há muito é cinza e pó e ao pó volveu, sacrificado a chamas piedosas. Mas a perene claridade dos seus ramos que, constante, o doirava em doce esmalte, ou o sol brilhasse alto ou se ocultasse, esse sonhar do sol que ali pousava e nunca se extinguia, esse não se apagou nem dissipou e esse me prende ainda e me fascina. Vive nos céus onde as estrelas vivem, de lá nos ilumina e guia em nossa estrada, perpassa etéreo em toda a imensidade repetindo-me os salmos que eu ouvi aos ramos do pinheiro murmurando sua ardente oração à luz do sol. Terceira prendeu-me a rola sob a sua asa. Ao sentir-lhe a carícia desarmou-me de vontade e firmeza que, estando em mim, não mais me pertencerão. Cegou-me a cor morena do seu colo. Sua voz, seu olhar, foram algemas. Prendeu-me aquela rola do pinhal que balouçada ao vento, lá no cimo dos ramos mais súbidos da floresta, ali canta e se alegra e dali parte cortando o silêncio umbroso adormecido na sonolência ardente do estio, ora erguendo seu vôo à luz do sol, ora eiruça pousando tranquila, ora fugindo porque algures pressente um lugar mais propício ao seu desejo. Prendeu-me essa outra rola que em meus laços por minha arte caiu no cativeiro, a desprendida monja resignada que riça o seu rosário à madrugada e o repete ao luar em seus gemidos, mensageira bendita do perdão que a mim, seu carcereiro, me sauda na brandura amorosa dos arrulhos, quando ao romper da aurora eu a visito e, confiada, me vem pousar nas mãos, aquecendo-me o sangue com o seu sangue. Por que graça de Deus ou por que esmola, por que estranha indulgência consentiste, rola cativa, minha doce serva, que em minhas mãos eu prenda as tuas asas, te beije o peito e o toque a boca impura que murmurou erro, mentira, a maldade, a descrença e a impiedade. Porque quiseste que assim se amassem e vissem nossos olhos, os teus que são a vida e a candidez, e a ternura sem mancha do teu ninho, e os meus que são a morte e a escuridão, e o desejo sinistro e o remorso que uma dorida consciência acusa. Ó, mansidão, aparição angélica, mandada a este mundo de treva a alumiar-nos a estrada que a Deus conduz e Deus traçou. Só de sonhar prender-te, já me prende a própria tentação de te prender. Quarta verteu outubro suas cores de outono, púrpura e oiro, nos céus do poente em que o sol se perde. Melancolicamente a luz abranda. Coroada de violetas, a saudade chora entre brumas sua infinda mágoa. Cresce do mar a névoa cetinosa, o ardor adormece em suavidade.
E tão carinhosa a névoa nos afaga na repousada sombra da sua paz que mais a sedução da morte nos anseia do que a tentação da vida nos exalta. Ao rubor do poente, repetindo-o, responde o rubor da vinha debruçada da muralha a que confia o seu arrojo. Sentindo que o inverno já não tarda, portador de agonias e líguers, incerta de viver, corou juntando o sangue para gloriosamente o dar à morte. Irradia, tenaz, afoitamente, no delírio da sua caridade, cobriu de pâmpanos as estéreis rochas, deu-lhes o manto da sua verdura. Beijou-lhes a dureza e aviventou-a, umedeceu a árida secura, insinuou-lhe túmidas reias as onde vagueia a aspiração da seiva. E agora humildemente vai despir-se, vai dar à terra suas grinaldas em um derradeiro clamor ardente. A essa mãe de todo o amor as abandona para a luz da primavera renascer e em estos de verdura ressurgir da severa mudeza que a condena toda a rudeza agreste de dezembro. Ao sopro turvo da primeira rajada de novembro, o pâmpano vermelho empalidece. Desprendendo-o da haste, o vento leva-o, rolando-o pelo chão e consumindo-o. Um murmúrio de dor lhe canta a morte e um murmúrio de esperança a abençoou. Está despojada da opulência a vinha. Acende-se em seu seio e vem surgindo o sonho desse viço que desponta quando a aurora de abril lhe solta a asa. Folhas mortas, caídas, desmaiadas e dispersas pelas frígidas brisas de novembro. Em que laços de morte me envolvestes, prendendo à vossa sorte o meu cismar. Vê também tu, serpão do monte, me prendeste, também tu me roubaste a liberdade. Singelamente, floriste em flores onde a cor da violeta empalidece e lhe seu poema de ternura. Assim me possuíste e a tua pequenez me acorrentaste, aquela pequenez que para mim foi grandeza e voz divina ao desprender da humildade e modéstia os mais perfeitos perfumes, os mais doces. Urna de incenso para ungir o chão, vaso quebrado entornando a essência que o nardo e a mirra e o cinamomo e o galbano não negariam, se Deus lhe desse a escolha. Em teu poder sonhei reinos fulgentes e bíblicas visões me arrebatarão. Ao ver-te entregue à fria ingratidão e ao desamparo dos montes e dos cerros mais díspidos, partilhando os rigores das urzes tímidas que em sua pérpura ocultam a gandara negra, escravo sem sustento abandonado em solidões avaras por quem te quis coroar no sofrimento, sem o abrigo de uma só árvore, sem o consolo do mais tênue fio de água que entre as pedras banha-se e converte-se a aspereza em limpidez, resignado filho transmudando em doçura suprema a austeridade que o gerou e o castiga despiedosa. Na tua vida sonhei terras distantes onde se ergueu a cruz e Cristo orou na paz, entre oliveras, pedindo àquele que o mandou e está nos céus que somente a sua vontade se cumprisse. Estranha evocação me segredou que era assim a terra santa do Calvário no chão o mais severo, a doçura infinita, e no martírio, o amor. Dos teus ramos tão débeis que rastejam e condição mais alta não procuram, porque só na humildade estão contentes, fiz o rasto do próprio coração onde o senti pulsar em ardor que o acordasse e ergue-se para o sagrar. Por te amar, fiz de ti sinal de amor. Em meus tesouros, ricos de lembranças, marcas iluminadas folhas e benditas onde a minha alma recebeu a graça de peregrinas almas de pureza, onde sentiu a companheira e guia, enviada de Deus,
para que no mundo lhe fosse amparo e a fortificasse, e a Deus a conduzisse, à eternidade do amor divino. Deste modo me prendes, se te encontro. Deste modo sou teu, se te colhi. Sexta está adormecido o vento do outono. É cor-de-rosa a aurora preguiçosa em seu berço rendado de neblinas, e rutilante o manto com que cobre a campina onde a noite e a madrugada mansamente verterão a ternura de um luminoso pranto cristalino. Entre os orvalhos vem a despontar, em restes débeis, hirtas, ainda pálidas, sementes germinadas na frescura da terra já banhada pelas chuvas dos derradeiros dias de setembro. São legiões benditas que conquistam o chão e o seu poder e os seus tesouros para os sonhos floridos de verdura, que a primavera sonhará no encanto do colorido esplendor do seu triunfo, e para as messes doiradas do estio, cálice de ouro que se faz em sangue, sustento e amor que nos fortalece o peito e os nossos braços e nos aquece e alenta o coração. E os orvalhos que amanhã fez diamantes, e as turgidas sementes a crescerem, seu doce brilho e seu infindo anseio de eterna juventude, eternamente renascida e erguida do pó e da secura, a redenção das cinzas apagadas do estio na brandura outonal e sua esperança, enquanto me adormecem no seu canto, murmurando-me os salmos dos seus coros, louvando ao Deus que os engrandece e exalta, na própria obediência me tinha preso, acorrentado à terra na qual bebem todo o vigor e força de crescer, e arrebatado aos céus que lhes ensinam, e por eles me dizem, o mistério da sua caridade, a glória da sua aspiração e o enlevo da sua formosura. Sétima vive oculto um mistério em cada peito. Se o sangue o anima e move, insinuou-lhe um ser de luz ou treva, a força etérea, a do bem e a do mal, o fogo que consome e o que alumia, a cegueira mortal que precipita em profundas gerrenas insondáveis, onde só a piedade vai salvar-nos, e o sonho que a levanta a espaços límpidos, onde os olhos não chegam nem alcançam e só o nosso coração pode subir. E esse Deus íntimo, ou seja luz ou treva, ou dor ou benção, todo respira e vive em um alento, todo nele se evola e nele existe. O rouco arfar de um peito moribundo, no combate da morte inexorável, o latejar irado da paixão, brasas ardentes da cobiça e inveja, a tremura da ave no seu ninho, sopro ofegante de animal bravio, na incerteza da sorte e seu terror, a timidez da corça perseguida, a criança dormindo no seu berço e os anjos que a visitam e em torno adejam, o cavador prostrado de fadiga, o velho repousando docemente, no repouso de quem já avista Praxamo o termo dos enganos deste mundo, a mansa vibração das orações. O brando devaneio enamorado, e a tortura do mal que é irreparável, e o anseio oprimido da saudade. Que vidas se contêm em um só alento e no breve erguer do peito que o desprende. Que infinitos mistérios nos confessa, em que mudez divina nos descobre o que a voz mais clara não traduz, quantas lágrimas chora e em que alegrias de uma celeste luz banha a nossa alma. Quanto se encerra e vive em um só alento. Respirar é amor ou aversão, esperança ou danação, suplício ou benção. Nunca houve alento que me não prendesse. Dos ruins me fez escravo a compaixão, e aos bons foi por amor que me prendi. Oitava a viúva contou-me o seu romance, onde nascera e amara e onde chorara, seus folguedos,
esperanças e infortúnios, em que Deus lhe ensinará a obediência à sua lei divina. A casa de seus pais era pequena, nas terras do Morgado, ao qual levavam, em cada ano, pelo S. Miguel, o pão, o vinho e aves, copioso quinhão, e o melhor, dos bens que o seu amor pedirá à terra e a misericórdia do Senhor criará. Entre a pobreza o mundo lhe sorriu. Na pobreza cresceu e, descuidada, na pobreza cantou, teve alegrias, conduzindo as ovelhas no passigo pela charneca agreste e pela encosta, cegando o prado quando abriu flória, debruçada na ceifa ao sol de julho, tingindo os braços no rubor do mosto e erguendo-os ao luar calmo de agosto a tanger a harmonia dos eirados. Depois, no dia memorável do arraial, ao pé da capelinha da montanha, quando lá foi a ver ela em sua glória, tão linda e tão garrida de grinaldas por tributo piedoso da candura que lhe guardou e deu quanto a terra sonhou de mais formoso, turvou-se de tristeza a singeleza, e estranhas mágoas, venturosas mágoas, anseios de paixão ergueram o peito daquela mesma alegre rapariga, criada na pobreza e no trabalho, enamorada agora do moço que a segue e a acompanha, sombra apolínea que a graça e a gentileza fascinarão. Então, vieram o quebranto que esquece a obrigação, as tardes prolongadas junto à fonte, segredos murmurados no silêncio da aldeia adormecida, e as tímidas palavras de carinho que os lobos dizem mal e incertamente, e a mudez de melancólico cismar, e a confissão do olhar, ardor sem mancha, onde a nossa alma é luz e o coração vencido vem entregar-se. Até que um dia as rosas desfolhadas no limiar da porta anunciaram a quem na estrada fosse na jornada que o céu abençoara mais um ninho. E ao pôr do sol, quando o fumo dos casais se ergue e protege o tépido repouso do trabalho, mais um lar se acendeu e palpitou à beira da azinhaga, entre os olmeiros. Depois ainda, volvidos breves mises de afeição, os devaneios daquela enamorada de algum dia todos se trocaram por desvelos do berço e por cantares de mansidão dolente e enternecida em que a mãe aquecia o filho ao seio. Criou 6 filhos. Uns andam dispersos, além mar, na aventura de cobiças, outros ali habitam ao redor, nas aldeias vizinhas donde avistam esse mesmo casal em que nasceram, e todos, em chão estranho ou terra pétrea, redizem fielmente as orações do trabalho e amor e crença e fé que no regaço materno repetiam. Por fim, a asa negra, a viuvez. As agonias de um alento que se esvai, esperanças que se apagam dia a dia, e a morte e o seu silêncio desolado que levaram do lar o companheiro, e a escuridão da frígida vigília escutando debalde aquela voz que não mais voltará contar-lhe as horas, e o cansaço do mundo, inerte e pálido, porque já não o aquece nem ilumina a chama do coração que o iluminava. A terra, para a viúva, era um crepúsculo, tal qual esse suave entardecer em que Serena me contou o romance da sua vida austera e prolongada, vivida só para amar e para servir, e ainda agora servida com afeto ao renovar-se na lembrança amorosa que a evocava e parecia beijar-lhe o rasto e os passos pelos quais seguirá receber de Deus, como esmola bendita da sua graça, a amargura, a alegria, o riso e o pranto, quanto em sua vontade ele mandasse. Ao ouvir as palavras da viúva, no meu peito sentindo transfundir-se toda a aventura e dor que ela sentiu,
bebi o quelas que me descerrava, aquele quelas que o Senhor lhe dera, e fui cativo em minha alma e prisioneiro até do próprio amor que outros amarão. Nona companheira fiel da minha estrada, sempre a meu lado a mágoa me seguiu. Comigo ela subiu àquela altura onde feliz me viu e amorteceu venturas passageiras de um momento. Entre alegrias a senti guardar-me. Calcou passo a passo o meu calvário, entoando-me os salmos da sua crença, sua fé compassiva e resignada em que a esperança, desfeita e convertida no suplício da desilusão, nem assim foi maldita ou desamada. Em todo o seu poder me iluminou, na sua mansidão curou as feridas do rigor de infortúnios e tormentos, e na sua amargura saciou-me toda a sede de amor do coração que por amar bendiz o seu martírio. Já no berço a encontrei a bafejar-me com o seu tépido alento aquelas lágrimas, claras, abundantes e divinas com que Deus me banhou a meninice. Ouvi o seu lamento dominando o rouco clamor das multidões que entre o terror nos fere a consciência. Entorpeceu-me os braços na batalha a que fui disputar os bens da terra. Quebrou-me a crueldade em seu desvairo. Carinhosa, protege-me a velhice. Ou abril desfolha-se as suas rosas, ou novembro arrasta-se os seus despojos, ou as águas dissessem seus encantos, ou no monte adora-se a majestade, em toda a natureza, na mais feliz e doce e sorridente como entre a inclemência a mais severa, ouvi a voz de mágoa redizendo-me desenganos do mundo e consolando-me, na consolação bendita de a sentir. E quanto mais deserta foi a estrada e mais cerrado e fundo o seu silêncio, mais quis a mágoa que me acompanhou, aí me possuiu inteiramente, e aí se me entregou, candidamente, isenta de temor e de segredo. Essa foi a que mais amei na terra, foi essa que eu beijei na solidão, nascida do meu peito e nele oculta de corrompidos olhos que a profanei, no meu peito habitando e respirando sua dor e mudez, seu alimento, no meu peito guardada e aquecida, para só viver com ele e aí morrer, ao abrigo do mundo e da traição, para só viver enquanto ele viver, revestida dos véus do seu pudor, reclusa que nutro do meu sangue e jamais beberá outro sustento. Essa foi minha luz e companheira. Essa teve a pureza dos sacrários. Essa me exaure a vida, e por sofrê-la eu quereria para sempre a vida, aquela vida a que a mágoa me prendeu. X rompeu clara a aurora de dezembro. O vento da manhã desce dos montes difundindo a secura sobre a terra. As neblinas elvas carinhosas, asperamente proscritas pela brisa que do oriente corre a persegui-las, mal se suspeitam longe sobre o mar, exiladas do rio em que vogavam, brandamente cobrindo as suas águas, e banidas do vale onde habitavam, tranquilas, seguras, resguardadas no repouso do prado entre os salgueiros. Um translúcido céu vem acordar a mais pequenina forma ignorada. É clara a montanha e o pinheiral, e a inquietação da água da levada e o ribeiro profundo em que ela amaina as serenadas ondas passageiras. É clara a encosta pedregosa, inculta, e a aldeia e o sobreirão em que se abriga. E os carvalhos da estrada e os pomares e a lhama prateada da oliveira, e o camaru espesso e a madresilva que nele tece a rede dos seus ramos, e o medronheiro verde reluzente, e o musgo do valado e os seixos brancos, esmaltando a charneca escurecida pelas restes das urzes lutuosas,
todos tinham seu quinhão na luz dos céus, de todos ele disse a formosura através do cristal dessa manhã, dessa aurora sem nuvem de dezembro. Aos olhos deslumbrados desvendou quanto a terra criou de mais altivo, quanto é soberbo, grande e majestoso, e quanto de mais humilde ela gerou, quanto timidamente se escondeu nas pregas mais sombrias do seu manto. Em seu triunfo a luz os tem igualados, um só esplendor os enaltece. E entre tanta riqueza que ela ostenta, em tão pura glória fascinando, quis estranho mistério que a esquecesse e, rebelde ao encanto, apenas visse e sentisse e amasse, subjugado, a rosa solitária mal aberta, derradeiro murmúrio do Russell que penitentemente vai sofrer sua nudez severa do inverno. Só ela me prendeu e cativou, só por vê-la adorei a claridade e tudo o mais senti como dormindo, distante, inerte e frio, silencioso. É que, talvez, meu pobre coração e o ardor que o consome e ele alimenta, sejam pouco e não bastem para adorar a doce palidez de uma só rosa. É que, talvez, prendido só à rosa e transportado todo em seu perfume, nem assim lhe pagou, mesquinho e mísero, o tributo do amor que ele lhe deve. 11 Sempre só uma ali estava recolhida em sua estreita cela que habitava, na muda clausura de um retiro, severamente nu, desadornado de quanto o luxo ordena, inventa e quer para saciar suas mortais doçuras e enganos. Um quadro de Paul de Plumet. Respira a austeridade aquela estância, a cuja porta cessa, proibido, o rumor apressado dos escravos, comprados, seduzidos pelo oiro, para servirem a gula, o capricho e a indolência dos fracos e orgulhosos, abundando no Fausto, e ocultando nos fumos e vaidades da grandeza a miséria dos bens da alma e do corpo, um ser enfermo que a força disserdou e o ânimo robusto desconhece, e é tão pobre de alfaias a morada onde a vi sempre só, serenamente entregue ao seu cismar, que essas poucas, singelas, que lá tem e são quanto lhe basta para amparo das rudes provações do seu viver, essas poucas alfaias da indigência mais alargam em torno a solidão do que quebram, em um tênue clamor, o ermo rigoroso da pousada. Esplendor que a engrandiça, outro não tem, nem quer, nem recebeu, senão a luz do sol e a do crepúsculo, e a da aurora, e o luar, e a estrela, e a palidez da nuvem errante, quanto dos céus lhe vem, a visitá-la, infinitos e pródigos tesouros dos que a presença do Senhor protege. Pela fresta rasgada na parede, amplamente aberta à sua benção, vêm os astros ungir a solidão e a obscura pobreza que a agasalha. Mas, iluminada dessa luz bendita, da luz vinda dos céus, eis que a velhinha que na cela habita, e ali vi sempre só no seu silêncio, a amá-lo e a aquecê-lo repassando-o dos alentos gerados do seu peito, eis que vai ler a folha desbotada e a desdobrou diante dos seus olhos, amortecidos para a luz do mundo. Uma estranha beleza a reanima, uma estranha doçura lhe sorri e em seu rosto sorrindo acende a vida. Não sei se é de carícia, se de dor, se de saudade, esperança ou desengano, se entreviu, já distante, a juventude na branca túnica que lhe foi seu manto, se é a velhice que desce a arrebatá-la envolvida na sombra da sua mágoa. Por certo, são visões que ali adejam e o coração lhe nutre no seu sangue, aureolando-as da chama e do fulgor que do coração se ergue e o purifica,
ora sinistramente, ora em glória, e sempre consumindo-o na eternidade de um divino amor. E entre visões que então a rodeavam, recitando-lhe os salmos, todos lidos no seio que sofrera e confiara afectos e tanuras e carinhos à ventura e à sorte de um palpitar ardente, apaixonado de alegrias e penas e anseios, renasceu transmudada e foi feliz aquela que sempre só eu encontrara. Via cercada de anjos em sua corte, que na pobreza tinham os seus passos e na lembrança as únicas riquezas, e no silêncio sentem companheiros, no silêncio dizendo os seus mistérios de doçura e de paz e amor perene. Nessa imagem em que a terra me mostrou na solidão a bem-aventurança, nessa imagem me tem prendido a terra, a rogar-lhe que acorde na minha alma os sonhos redentores, que ali sonhou aquela que eu segui na solidão, e ali, na solidão, edificara, de cristal e sem mancha, resplendente, o seu claustro e templo onde guardava, sagrada e isenta, toda a sua fé. 12 Se Deus me concedesse o seu poder e o Senhor permitisse que um momento eu vivesse em puro espírito, convertendo a miséria em candidez, eu quereria erguer-me ao cimo casto e austero da montanha, da mais alta montanha que avistasse, e aí, tocando a terra tão somente no píncaro agudo revestido dessa sagrada alvura imaculada que é a neve branca, eterna, incorruptível, aí me despiria totalmente da mentira implacável que nos prende, aí libertaria o coração em seus laços mortais tão oprimido, aí o soltaria para seguir humilde e fielmente o seu anseio. Quanto penso e a razão me contradiz, a oculta rebeldia desleal que jura por certeza a própria dúvida, quantas palavras digo que eu não sinto, quantos passos eu dou atraiçoando meu querer e vontade e aspiração, onde obedeço às convenções do mundo e onde a impostura cedo por fraqueza, o falso pranto que cobre a indiferença e o riso em que o enfado anda escondido, e o louvor sobrepondo-se ao desprezo, e o desprezo negando as afeições, e o silêncio em que a voz estrangulei só porque estranhos podem desamá-la de todo o pervertido engano em que, inerte e prostrado, sou levado, enganado e enganando, mentindo à consciência, aos céus e aos homens, de toda a confusão desse tumulto em que o ímpio sacia o seu escárnio, eu iria isentar-me, dissipando-o no cimo glorioso da montanha, revestida da neve imaculada. E para que fosse tal qual um cristal feito só de luz, assim eu lavaria o coração de quanto na mentira o enegrece. E então me sentiria redimido porque só a verdade me prendia. 13 Segui de olhos vendados a ilusão. Para que não visse a aspereza do meu trilho, para me guardar de espectros que o assaltam, para me ocultar torpezas deste mundo, cegou-me e desviou-se do caminho, juncado só de cardos, em que um ríspido destino me trazia. Ergueu-me em suas asas e levou-me àquela altura onde não há treva e a luz não tem fraqueza nem crepúsculo, onde os espinhos se convertem em rosas, onde o veneno se transforma em filtros salutares vivificantes, e a amargura e a dor e toda a pena se dissipam em horas insensadas. Se, porém, a ilusão me abandonou e o desengano apunhalou o meu peito e o fez chorar, não descri da ilusão nem a neguei. Sentindo-me infeliz, pedi aos céus que aos anjos de ilusão me confiassem, que de novo os mandassem libertar-me da vileza da terra e seu tormento, da malquerença, do ódio e da avareza, de quanto mal nos prostitui a alma e atraiçoa o Senhor.
Pedi-lhes a cegueira da ilusão, pois quanto mais me cega mais a amo, mais distante me leva da ruindade, mais no seio de Deus me faz sonhar. Tanto a amei e lhe dei meu coração, tanto lhe quis meu peito e a adorou, que jamais me rendi ao inimigo. Se o desengano me assalta e fere e prostra atormentado, não lhe imploro graças ou consolo, só da ilusão espero a fortaleza. Prendeu-me nesta vida. Fui seu servo. Assim na morte a encontra benfazeja. De contínuo lhe rogo, humildemente, que na morte me guie e arrebate das certezas mesquinhas deste mundo a incerteza feliz em que ela reina e em sua benção nos redime e exalta. 14 Passa ligeira a nuvem no luar. Por momentos, foi a obscura palidez incerta aquele espaço há pouco resplendente, adormecido na mais doce luz. Que é dessa alvura que vestia a terra? Que é da brancura que a purificava? Uma sombra turvou a imensidade. Como se os astros desmaiassem tímidos e um estranho terror os apagasse, afrouxa e hesita a sua claridade e quanta brandura e calma ela derrama. É que uma nuvem perpassou errante e eteriarmente se esvaiu e perde. Filha das águas, leve, inconsistente, só para mudar nascida, estranho ser que não vive um instante a mesma vida e a todas experimenta e a todas deixa com igual desamor e igual capricho, imagem fugidia de um efêmero delírio descontente, tão pequenina e fraca. A nuvem foi mais forte que o poder mais ardente das estrelas e pode-te-lo turvado, escurecido e humilhado. Ai de mim, ai de mim! Sei seu mistério. Porque assim é também a minha sorte. Uma nuvem venceu a luz dos céus, e a mim vencem meus sonhos toda a luz que do meu coração se ergue e desprende. Carcereiros da dor e da ventura, despóticos senhores e poderosos de toda a glória e mágoa do meu peito. 15 Ouvi chorar à noite porque a orgia lhe roubara o silêncio, o companheiro. Quando o céu lhe acendeu suas estrelas e no seu negro manto esmoreceu todo o brilho que o sol cria na terra e toda a formosura que ele afaga, na benigna hora recolhida em que a noite murmura a sua paz e acorda em seu mistério as orações que nos prendem a Deus e aos seus mandados e nos revelam aquilo que sustenta o coração, quanto o eleva e quanto o enternece, quanto lhe abranda a mágoa e o incendeia, e quanto o arrasta exangue em seus lamentos nessa hora bendita, a paz da noite e a sua redenção. Respondeu o alvoroço e o sacrilégio de multidões perdidas no torpe ardor de indignas cobiças. Abandonadas à sórdida torrente da impiedade, onde se afoga a candura e a fé e toda a essência que em nossos corações renova e alenta a imagem e a vontade do Senhor, e do mundo nos ergue a esse seu reino de amor e de perdão e de pureza, ignoram a noite e o seu consolo. Impenitentes reprobos, profanam o divino silêncio enquanto escutam o rouco clamor da perdição. E a noite, que orvalhou a bonina e acalmou os ramos agitados da floresta e adormeceu o rebanho e o seu pastor, que soltou mais clara a voz das águas e fez crescer a sombra da montanha, cingindo-a de grandeza e fortaleza, e compassiva veio mansamente a resgatar de penas e trabalhos os vilores e casais afadigados, prostrados da canseira que dá o pão à noite, o arauto sagrado do silêncio, sua mística serva e confiada, sentindo que uma chama infernal a prostitui e no seu crepitar a martiriza.
Chorou amargamente o desvairo infiel que, ultrajando o silêncio, o aborreceu na injúria que o trocou pelo rumor da cidade enlouquecida. Ouvi chorar a noite atraiçoada porque uma orgia atroz afugentou o seu supremo bem e companheiro que a inspira e lhe diz Selmos Davinos, o silêncio que ela ama e é o seu esposo. E então, ferida e dorida, me prendeu em compungidos laços da sua mágoa, apertados e estreitos, como aqueles, bem-vindos e queridos, que eu senti quando a vi, docemente, a proteger a bem-aventurada terra a que trazia seus carinhos de sombra e de mudez. 16 Mal me aparta da esperança o desengano, logo vem prender-me nova esperança de trazer a esta terra e ver perfeitos os infinitos sonhos da minha alma, esses que por Deus sonho e Deus me dá. De cada mágoa me levanta e ergue, suave e doce e caridosamente, o despontar da estrela da alegria, visões que vêm dos céus a iluminá-los. Em toda a queda me protege e ampara um eterno poder de fortaleza que me afoita e me manda caminhar. Onde vem desenganos desfazer desditosas venturas que findarão, o seu cutelo é aquela dor sagrada que em um só golpe dá a morte e nos reanima, que ao mesmo tempo é pena e é a indulgência, que da própria amargura tira alentos para impor a servidão de nova esperança. Onde, inclemente, o desengano ferindo-me me terminou em levos e encantos que uma súbita treva escureceu, aí mesmo me mandou o seu socorro, seus anjos bons que acendem nova luz para me guiar na estrada e transportar-me aos reinos em que a esperança é a salvação. Sem condições, rende-me ao desengano. Divino portador de muitos bens, já não o temo se vem ao meu encontro, pois nunca me mentiu e, se me punge, é para dar o meu sangue à nova esperança, e nessa esperança me alongar a vida, e alongando-me a vida me ensinar o amor do Senhor de que ele é escravo. 17 Adormeci na escuridão da noite e cobria-me o luar quando acordei. Na treva se esvaiu a consciência, restituiu-me a luz vinda dos céus. A fadiga do dia, as canseiras e penas que atormentam a vida descontente porque o mundo lhe combate e lhe oprime a aspiração, os sonhos de bondade malfadados, ruindade que escarnece da doçura, astúcia que injuria a candidez, desamor que responde ao bem-querer, ostentação preterindo a singeleza, a jactância suprindo a discrição, a pureza entre lágrimas traída, a pobreza arrastada em seus andrajos e a mentira orgulhosa em seus fulgores, perversão, crueldade, a fome e o ódio disputando os retalhos. Miserandos da riqueza mortal que a terra dá e a qual chamam os seus bens esses escravos que outros bens da alma nem sequer suspeitam, no mesmo trilho em que a cobiça os leva todo este amargor que o passar de cada hora nos destila, o dorido bater do coração que em calvário de amor verta o seu sangue, esse era meu algoz e companheiro quando a noite desceu e se cerrou. Assim me adormeceu imerso em mágoa, e assim eu confiei meu desalento à treva e à inconsciência, sem outra esperança que não fosse aquela de mais sofrer ainda e despertar mais forte para o sentir e para o servir, para mais longe arrastar a minha cruz. Quando acordei, porém, sorria a terra no vestalino alvor que era o seu véu. E disse-me a brancura do luar, enquanto, exausto, tu adormeceste e abrandaste na treva o padecer, alguém, consolador, velou por ti, convertendo na luz a escuridão. Alguém te transformou em claridade a negrura do mundo e a do teu peito.
Se a treva te prendeu e por fraqueza te rendiste ao martírio da tristeza, que só te mortifica porque foste infiel, feriste o Senhor, renasce para a humildade e para a bondade, acorda e vê que a luz jamais fenece e sempre vem remir-te, para que a luz, em teu ser e nos céus, onde a encontrares purificando a terra e o coração. 18 Pelos degraus de mármore subi à morada dos grandes que se abrigam sob tetos dourados, arrastando os enfadados ócios da riqueza. Benignamente me acolheu o seu Fausto, e de naruços, se não indiferentes, repartirão comigo os seus bequits onde o destino os apartou do vulgo, para afagar-lhes volúpias caprichosas que o tédio implacável lhes segreda. Do seu esplendor também fui escravo, também me deslumbrou, também o quis e entre surpresa e espanto o experimentei, na embriaguez daquela estranha e pérfida beleza que no luxo se acoita e nele oculta, sob um manto divino e formosura, em pérpura e no jaspe e na ametista, uma traição cruel de outra beleza da infinita beleza que é singela e humilde e é castidade, que é a isenção sem temor e é a caridade, que é a alegria em Deus e na pobreza, que confiou à terra o seu sustento, que é eterna, que não mente e não desmaia, e nos dá a vida e para sempre afasta a morte, porque o Senhor a mandou e a abençoou. Ou fosse desengano ou fosse esperança de ventura maior que essa, mesquinha, que sendo ouro é pó e em pó se volve, sentindo-me indigente me apartei da rígida frieza dos palácios, peregrino votado à incerta estrada. E vim aos casais pobres, a pedir-lhes esmola de consolo e fortaleza, toda a luz da alma e o calor de afectos e o louvor de Deus que a soberba baniu, na ignorância do seu alto poder, vim pedir-lhes a firmeza e coragem, que no orgulho andam pervertidas, e o trabalho e a fé que são brasal, altar e epopeia desses tugurios rezos como o zimbro em que o teto mal cobre, a custo abrange, uma enxada e o berço e o coração, doirando só de amor e de fadiga um lar estreito, a rudeza das pedras mal unidas e os colmos negros que as revestirão. É grande e altivo o cedro e é majestoso na opulência profunda das suas frondes, e é pequenino o musgo que se arrasta no recato obscuro da sua sombra. Mas vestiu luto e tristeza o cedro alto e um severo desdém da sorte alheia, e só sonhou doçura o musgo humilde, não houve mansidão que o não beijasse, não houve esplendor que o não cobrisse. E o vendaval partiu o cedro robusto e sem vida o prostrou para desfazer-se, e o musgo não sentiu a tempestade, sorriu à violência quando o açoita como sorriu ao sol quando o alentava. Seja o palácio como o cedro alto. Seja a cabana como o musgo humilde. Ah! Fosse eu o senhor do meu destino e da minha fraqueza me remisse, soubesse eu servir meu coração para que o seu anseio consumasse, e eu iria prendê-lo na choupana, onde a suma beleza e o sumo bem, seus tesouros e luz e os seus coros, são os seios que dão vida amamentando e os braços que dão o pão cavando a terra. 19 A ave chora e geme enlouquecida derramando a tristeza na floresta. Desnaturada mão lhe roubou os filhos para os votar à morte na tortura. Em vão soltou a ave o seu clamor da materna agonia enternecida. Em vão chamou, dorida, ansiosamente, por quem responda e queira ao seu amor, sedento,
insaciável de outro amor que agora não encontra e experimentou em freimas e fadigas e carinhos de afortunados dias prolongados. Já desmaia o poente e, descorado, deixa crescer a noite e se abandona a todo o seu império. Sentiu-a aproximar-se a ave infeliz. Redobra e é mais aguda e mais a oprime a lacrimosa mágoa em que se perde. É noite, é noite. É a escuridão e o frio e o desamparo. Que peito o seu amor vai proteger? Por quem há de correr todo o seu sangue? Quem virá receber-lhe o seu alento? Que boca o seu calor há de aquecer? Para que a vida senão para dar a vida? Para que, senão para a dar só por amor? Ao fim, na solidão como contricta de tamanho sofrer em que comunga, ao gemido da ave respondeu a dor, a companheira que encontrou em seu tépido ninho onde afagara os sonhos de ventura malfadados. E ao lamento da ave me prendi, como se prendem corações irmãos. Porque, escutando-o, repetiu e disse a fortuna e desgraça do meu peito quanta ilusão e sonho arrebatado só por amor criou e acalentou, e quanto padecer é o seu martírio quando a sorte sinistra lhe converte seus enlevos mais belos na amargura. XX Desde o romper da aurora, quando o sol iluminando a terra me acordou os braços e o afecto para a servir, andará a revolvê-la, respirando-lhe alentos da negrura abençoada, e generosa e doce, que me paga com todo o amor dos pomos e das rosas meu trabalho mesquinho e o meu amor, meu pobre amor fiel de obreiro débil. Esse humilde labor adormeceu-me o coração cansado e dolorido das lutas e paixões que o mortificam nesta jornada ingrata, onde se arrasta sofrendo a sua cruz, penas do mundo. Esqueceu seus anseios infecundos, seu malogrado arrojo para se erguer à altura das visões que o seduziam. Esqueceu suas ruins turbações e o seu erro entre ambições, escuros cativeiros, que em mindros sem fim, de treva e dor, inclementes mudaram a doçura feliz da candidez na cerração de lívidos tormentos. Aí desconheceu, como se nunca as houvesse sentido em seus infernos, a impiedade, e a inveja, e a soberba, e a impostura, e a traição da hipocrisia, espectros negros que entre os homens o cercam e em vão tentaram desprendê-lo de Deus, precipitando-o na mentirosa fé e nos enganos de suas recompensas e prazeres. Esse mundo que o ferira e ensanguentara, ali se dissipara e se perdera sob os afagos brandos, caridosos, que a terra lhe mandava a ensinar-lhe a paz e a alegria na vontade e misericórdia do Eterno, tais quais as encontrava nos rosais, na espessura e nos silvados. Resgatado, enquanto por amor servia a terra, abandonou-se à ingênua lei da terra, na terra confundido e renascido, o coração doente, semi-morto, que regando com o seu calor e sangue as açucenas e a seara e o cedro e o jasmim, o pão e a formosura, assim baniu, em venturoso instante, suas dores mais panjantes. Nesse enlevo lhe foi bem curto o dia, foram momentos rápidos, fugazes, quantas horas podia ter contado, e muitas decorrerão. Muitas o sol marcou desde a fria palidez da madrugada, que foi seu berço e canto de glória, até que ao fim morreu para curta morte na mortalha vermelha do crepúsculo. Então, quando cresciam as sombras precursoras do repouso da noite e seu silêncio, um clamor pausado e lento me acordou do sono benfazejo em que a terra,
consoladora, me embalava. Religiosamente, o campanário por sua voz de bronze anunciava aos campos e às estrelas que o trabalho findara e nos cumpria volver a face e o peito e o coração para aquela mãe de infinda piedade, que com o Senhor está, cheia de graça, bendita entre as mulheres, como é bendito o fruto do seu ventre. Melancolicamente nos mandava que, crentes e fiéis, a implorássemos para que a Deus e aos céus ela rogasse que a fraqueza dos homens perdoassem e em sua luz os redimissem e erguissem. No extremo do campo, junto ao rio, onde os salgueiros bebem refrigérios nas éguas que rebrilham sobre as areias brancas, uma outra voz de bronze repetiu a oração que eu ouvira comovido. Logo após a repete aquela torre do outeiro mais alto entre os irmãos que, levantando a cruz, guarda e protege a Gândara prolongada e a choupana, onde unidos não tardam a acolher-se cordeiros e crianças, seus moradores e filhos, por igual amamentados e queridos de uma mesma candura. E mais distante, além dos pinheirais, ainda uma voz igual renova a súplica para os cavadores das margens da laguna que lhes dá a seara seus orvalhos, aos prados a frescura, e à devesa o esplendor viçoso das suas frondes. Peregrina de Deus, de lar em lar, a prece dessa voz erguia os homens para que orando terminassem o trabalho. Então, por seu amor e mansidão, voltei ao mundo e aos homens pecadores que no amor da terra eu esquecera, esquecendo também, por minha culpa, suas paixões e dores e os seus tormentos, toda a fraqueza ingênita da sua sorte. Onde o meu coração tinha morrido, maldizendo esse mundo que temera e, fugindo, deixara, renasceu do enlevo para a mágoa, para prender-se àqueles que viviam e com eles sofrer seus suplícios, para comungar na comunhão sagrada da sua compassiva piedade. XX e sonho dos astros que alimenta o sonho dos corações que ao sonho se renderam, a servi-lo votando todo o sangue e outra fé não querendo conhecer, vagueia sobre os prados o luar, cobre as águas do rio, e na floresta, sorrindo brandamente, confundiu-lhe em vagabunda alvura e infinita a mais ousada haste e a mais pequena, a mais endurecida e a mais tenra. A tortura dos ramos, mutilados pela rajada agreste de dezembro, e a doçura das frondes ainda débeis, incertas da sua forma e robustez, repassadas da pálida verdura em que a sustenta de suave orvalho um tépido abril, por igual as envolve na sua paz. Espargiu sobre a terra a mansidão, renovou-a em candura, resgatando-a de seus espinhos, sombras e asperezas. E a terra, humilde, silenciosa, e muda, e religiosa, como virgem que a Deus se consagrou e de um mundo cruel se desprendeu, adormeceu feliz, santificada no seio da pureza que a protege, por graça do luar isenta e livre de agitados eras que a ferem e mancham, e dos tumultos vãos que a atormentavam, de quanta fealdade a entristecia e de quanta escuridão a desvairava. Consolador, místico luar, esse que soube e ouviu na sua glória as tanuras ocultas e queixosas, devaneios que a vida atraiçoou, anseios que o mundo nega se os escuta, saudades, desventuras e lamentos da cegueira contrária dos destinos, o sonho eterno da eterna luz dos céus, que nos sonhos dos homens se engrandece e benignamente lhes responde e compassivo os ama e acrescenta: esse foi Senhor meu e ao seu império, ao seu casto império sujeitei-me, contente, apetecendo-o.
por lhe oferecer a misérrima oferenda do meu peito, contei impaciente e inquieto em esperança e penas as horas que corriam e as que tardavam, ou sobre o mar o vi-se declinar, ou atento aguardasse o seu rubro surgir de além dos montes, jamais o pressenti, jamais o vi, jamais me abençoou ou me deixou sem que estranho pulsar me alvoroçasse, para só ao seu mistério confiar mistérios indizíveis da minha alma, para ali os guardar na candidez de luz que os defendesse da corrupção da terra e seus ultrajes. E ouvem-se perto os manguais cantando os pausados cantares do seu mestre. Outras eiradas andam a aloirar os milhos sazonados copiosos. Já vergados os túrgidos vinhedos despertaram delírios das bacantes, e as macieiras corales os pomos o sol amortecido, enfim liberto de abrasado ardor canicular. Ainda incensam à tarde derradeiros perfumes do jasmim, mas, a dizer-nos que o estio finda, floriu cor-de-rosa o eloendro. E aquela madre silva que murchara sob a calma do mês de Tiago, de novo desprendeu seus ramos ágeis, de novo nos mostrou a palidez do cálice que verte os seus aromas, rediviva ao respirar primícias da mansidão do outono, generoso de frutos e carícias. E deleitosamente, avaro e ávido, eu colho o meu quinhão de encantos e de pão e de abundância, como se fosse meu, me pertencesse, vagamente sonhando, em cego orgulho, que era só minha a terra e o seu sustento, e a caridade infinda do Senhor só para meu benefício se gerara, e só para me servir ela existia, só para meu contentamento e meu deleite. Algures, porém, passou uma voz rebelde, de dor e de queixume e desalento. Uma sombra sinistra me turvou a alegria soberba dessa hora, seu repouso e ventura triunfantes. Meu domínio e riquezas, severamente os julga o desamparo, para o qual nem abril nem novembro timo mudança e por igual são negros. Mensageiros de Deus mo anunciaram no frouxo clamor dessa mendiga que vi descer, curvada, dos montados, trazendo aos ombros o escasso feixe com que, cerrada a noite, irá avivar a amortecida cinza do seu lar. Cansada, extenuada, face a face com a visão das penas da sua sorte, pousou a lenha à beira do caminho para reaver alento que a animasse a levar a jornada até final. E disse alto, erguendo aos céus cruéis o seu lamento: meu divino Senhor! Como é arrastada a vida que me deste! Não a escutou a serena mudez inflexível dessa vontade austera, onipotente, que a consagrará à cruz da desventura para a redimir em tronos de humildade. Mas ouviu-a, hesitante, sucumbida, a atribulada consciência tímida que, enquanto dura a palidez mortal da fome e da miséria, suspeitou em cada gozo uma traição, e repassa do mais amargo sal o pão e o fruto e quanto os lábios tocam, e entretece de espinhos todo o linho e toda a seda que nos cobre. Porque ali me tocou a sua asa, nessa tarde de outono doce e fértil, me prendeu a indigência e a apeteci impiamente, talvez, menosprezando o banquete opulento que o Senhor me oferecia e ao qual não vinham, por erro e crime da avareza humana, as maceradas legiões proscritas. Estive na frieza alvacenta da manhã, quando, lentos, os montes, ressurgindo da confusão da noite, de novo vinham a esculpirem na luz o seu orgulho. Sonhei que as horas do nascer da aurora, essas de redenção, eram contadas em torres de mármore, e,
compassadamente, instante a instante, as apontavam, caminhando sempre, os ponteiros doirados de um relógio, fulgentes, repetindo no fulvo cintilar o ardor dos astros. De espaço a espaço, como anunciando um mandado solene e inalterável, o bronze da torre modulava, em seu cavo bradar, pausadamente, aquelas mesmas horas tão ligeiras que os ponteiros doirados lhes diziam. Assim, altivamente ufana, a vaidade do mundo pretendia refletir a glória dos céus e adorá-la, traduzindo-a nos bens da terra que mais caros tinha. Porventura pensou, enlouquecida, igualar em seus falsos tesouros perecíveis a emanação divina da beleza que nas alturas passa e não consentir em ser cativa e serva da nossa arte. Porém, quando acordei, uma doçura estranha baniu essa ilusão que era o meu sonho, e perseguido e vão o dissipou. Quando a ave cantou a despertar o cavador ainda adormecido nas minguadas palhas da choupana, quando a sua ternura, reanimando-os, exaltou da obscura nudez que os oprimia os prados e as selvas, e as éguas, e os rochedos, e os orvalhos, foram pobreza extrema e pequenina aqueles sonhos doidos da grandeza fundada em ouro puro e claro mármore, como caíram as torres altas que ela edificou, de todo se calaram humilhados os ecos majestosos do bronze que lhe apregoavam o breve império. Efímera quimera, afugentou ao místico poder que na ave encarnou e a fez arauto e missionário sobre-humano. Cai o palácio, a fortaleza, o templo, desfaz-se em pó e é nada o diamante. Não renascem se o vento os arrastou. Mas a ave, essa de peito em peito volta e revive, a cantar perenamente a madrugada, ou na terra se ostente monumentos, ou no chão se esboroem as ruínas. Não sei que eternidade a faz eterna onde foi fraca, tênue e transitória a força mais robusta, quanto o homem imagina duradouro. Mistério da candura dominando toda a mortal jactância da soberba, foi a maior grandeza a singeleza e mais pôde em nossa alma que o fausto da volúpia, ainda mesmo quando impulsos sagrados transviados ofereceram à glória de Deus e ao amor da luz toda a fortuna que é a paixão e pasto da avareza. Erradamente, sonhei, louvei e amei o sonho passageiro que me contava as horas da existência no mármore e no ouro. Mas outro sonho, e esse foi constante, e fiel e seguro não mentiu, esse me desprendeu do pérfido fulgor que me enlevava, esse me libertou para arrebatar-me aqueles reinos de infinda pureza em que as horas da vida são contadas pelo cantar ingênuo e pela ave. E então, outras jamais contei, essas somente ouvi, louvei e amei humildemente. Estive não tarda a madrugada. E o campanário, e a igreja, e a fortaleza da muralha impassível que resguarda as eiras, as moradas e a devesa, se o ímpeto das águas ameaça, quando em torrente desce das montanhas, geladas, no inverno, e o rio, e os ameiros, e os palácios, e a ponte, sombriamente altiva e orgulhosa sonham encantos ao luar cadente que em derradeiro afago ainda os protege no silêncio da sua mansidão. A rocha e a onda, que eram inimigas e porfiados combates combatiam pertinamente disputando o chão, confundirão-se, adorando o luar, e na mesma doçura adormecerão, dormindo o mesmo sono, desarmadas, ambas humildes, dóceis e sujeitas à magia divina desse bendito alvor que as alumia. E o coração, dorido dos anseios que o agitam,
prostrado dos enlevos e das penas que lhe são cada falso e o seu consolo, sustento, pão e cálice e o algoz, a cicuta mortal e a perdição, acalmou-se, como o rochedo e a onda, em seu lutar, a luz piedosa do luar se entrega e em seus sonhos lhe roga e lhe implora que benignamente suavize, e lhe abrande, embalsame e lhe receba esperanças e tormentos, e os voos da ilusão e a loucura de enganos que só querem renascer renovados e crescidos em muitos mais enganos e mais loucos. Mas venha despertá-los amanhã. Além, onde as estrelas desmaiarão, o seu presente a aurora e o seu rubor. E rochedos, e igreja, e ameiros, e muros, e palácios, a criação dos deuses e a dos homens, e o próprio coração que Deus habita, acordam para sofrer uma outra luz, essa do sol cruel e inclemente na turbação candente de um ardor que por igual é vida e consumpção, gera e destrói. Que destino adverso as amedronta para fugirem pálidas, vencidas, às sombras carinhosas do luar em que a nossa alma e a terra redimidas cantavam confiadas e felizes, como se estranha fé as afoitasse a dizerem segredos do seu seio, como se a sombra feita de ternura as confessasse e ouvisse cautelosa e lhes rasgasse os véus do seu mistério. Porque passaram, assim breves e inquietas, e tão pouco duraram beatitudes da salutar brandura que dissera os mundos só de paz e ventura, onde no êxtase se dissipam mágoas, e a culpa se apagou, e não existem nem mentira ou traição ou a fraqueza. Para mais queridas serem e desejadas, foram curtas, aladas como fumo, essas graças celestes do luar que em seus tronos puseram as quimeras, resplendentes, coroadas nas alturas. Embora não fugiram, porém, tão apressadas que eu, preso da saudade, as não seguisse e, seu escravo, não as sirva e ame, fiel, obediente, em seu infindo rasto e eterna glória. XXV subi ao cerro agreste onde encontrei a morada da morte. Estava aberta a meus pés a sepultura e cavado na rocha o ataúde. Em torno Deus espalha a formosura, alvoroço o tumulto da beleza que me engrandece a alma e alegra os olhos rosais e sébes repartindo a terra, os campos, os caminhos e os vilors, como se aroma e viço fossem donos, soberanos doadores munificentes e ríspidos juízes dos bens que a terra cria, os lores encastelados nas encostas, fumegando, estrelas de humildade e caridade recatadas, acessas entre os colmos, searas e pomares, as ermidas orando piedosas, a interceder por nós lá nas alturas, rogando a Cristo e a sua Mãe Santíssima, e aos bem-aventurados que a sonharão e para a sua presença renascerão que a ama-los nos ensinem e nos conduzam, e aos seus pés nos levem e ajoelhem, as frondes dos carvalhos, a soberba robusta dos pinhais, os indômitos píncaros dos montes, as águas apressadas pelos vales, de rocha em rocha a abrirem a sua estrada e cobrindo de verdura os seus haveres, e as urzes de montado que preferiram, sem invejarem sorte mais feliz, vestir de encantos a braveza do chão e ungir a aspereza transmudando em sarças flóridas a indigência, e, como bálsamo do poder divino, tal qual fosse uma brisa, emanação que descida dos céus nos acordasse o peito endurecido por mórbidos torpores em que a indiferença seca e corrompe a vida em sua imortal essência, em seu amor, mais alta do que a voz da natureza, dominando-a, vencendo-a e consagrando-a,
a voz do coração, dizendo ali murmúrios de carinhos remansosos, ali nos libertando por instantes da dureza do mundo e das suas penas, para erguer-nos aos reinos que o mundo não alcança e somente o coração possui e nos concede. Mas, aberta a meus pés a sepultura e cavado na rocha o atalde, a sedução de morte, sem temer quanta beleza ali me extasiava, de súbito acendendo o seu lúgubre facho e iluminando a formosura que era meu enlevo, repete-me aos ouvidos as tentações da sua redenção. E serena, na brancura dos anjos, lançando para longe o véu sinistro e o manto negro em que surgira envolta, mansamente me diz, Consoladora, a ventura suprema e toda a glória só por mim serão tuas. Em meu seio é cinza quanto a vistas, o roble e a rosa, como o poder humano e a sapiência, a fera, o santo, o crime, e vileza e candura, quanto te atrai, fascina e tu procuras, e quanto por aversão fags e temos. Tempos e espaços, o edifício o mais alto e o maior feito, o heroísmo, a dor, a erva e o cedro, o ódio e a paixão, o mármore e o verme, e os sóis mais luminosos que convertem a noite em esplendor, todos em cinza acabam e em cinzas guardo na profundeza infinda do meu seio. E a todos restituo a vida e o ser, para sempre isentando-os do temor, do pecado e da incerteza, a todos eu conduzo a vida eterna, a vida imarcessível da saudade. Fim do mesmo autor. Vozes do meu lar, um volume. Na paz do Senhor, romance, um volume. Reino da saudade, romance, um volume. Via Redentora, um volume. A pasta Lós da Terra, um volume. Sonho de Perfeição, romance, um volume. S. Francisco de Assis, um volume. José Estevão, um volume. Alexandre Herculano, um volume. Rogações de Eremita, poemetos em prosa. End of Project Gutenberg Selmos do Prisioneiro, by Jaime de Magalhães Lima. Asterisco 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 End of the Project Gutenberg e-book Salmos do Prisioneiro asterisco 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 Update de editions will replace the previous one. The old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns the United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law.
Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by use or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark/copyright, agreement. If you do not agree or abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.i below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d.
The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg trademark work. The foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. Unless you have removed all references to a project Gutenberg. 1.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a project Gutenberg trademark work, anywhere on which the phrase project Gutenberg appears, or with which the phrase project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before use this ebook. 1.2. If an individual project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If an individual project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unrecord, touch or remove the full project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg trademark license.
1.E6 You make convert to and distribute this work in binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copies of a project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1. 1.E7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8 You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of project Gutenberg trademark works calculated use the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the project Gutenberg trademark, but he has agreed to donate royalties under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg trademark works. 1.E9 If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the project Gutenberg trademark. Contact the foundation as set forth in section 3 below.
1.f1.f1 Project Gutenberg Volunteers and Employees Expand Considerable Effort to Identify, do Copyright Research on, Transcribe and Proofread Works Not Protected by US Copyright Law in Creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f2 Limited Warranty, Disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.f3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receive it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.f6 Indemnity,
you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark's goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation Senior Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116, 8015961887. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact. Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible
by the wide array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General Information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Jaime de Magalhães Lima, Salmos do Prisioneiro, Coimbra. E segundo, terceira, quarta, v, sexto, sétima, oitava, nona, x, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, x, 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 e x, x, v, fim do mesmo autor, The Full Project Gutenberg License.